Banda B, Rádio Alegria. Três sujeitos resolveram dar um beijo num restaurante. Cada um iria por sua vez e daria o seu respectivo beijo. Foi o primeiro. Sentou-se à mesa, pediu o cardápio, escolheu o prato mais caro, a bebida mais cara, comeu, bebeu. Terminou a refeição, o garçom trouxe-lhe a nota e disse, eu já paguei. Não, o senhor não pagou. Paguei, sim, senhor. Eu não me lembro. Bom, o senhor pode não se lembrar, mas eu me lembro. Não, o senhor não pagou. Eu paguei, sim, senhor. Não pagou? Pagou, não pagou? Começou a discussão. Mas o que está acontecendo aqui, diz o gerente? O que que há? Não, o que há é que esse cidadão aqui diz que pagou a nota e eu tenho certeza que ele não pagou. Senão eu paguei. Não, o senhor não pagou. Eu paguei, não pagou? Para! O senhor pagou? Paguei. Não, o senhor pagou, está pagado. E o senhor recebeu? Eu disse, não recebi. Então não está recebido. Depois nós ajustamos conta. Ah, o senhor não me volte mais aqui. Veio o segundo. Mesma mesa. Mesmo garçom. E o cardápio. Escolheu o prato mais caro, a bebida mais cara, comeu, bebeu. Terminada a refeição, o garçom trouxe-lhe a nota e disse, eu já paguei. Não. Duas vezes, não. Não, o senhor não me pagou. Eu te paguei, sim, senhor. Não, o senhor não vai me dizer que o senhor me pagou com uma... Tá vendo? O senhor tá até lembrando, paguei com uma nota de 1.000. O senhor lembra dela, né? Ah, não lembro de coisa nenhuma. O senhor pagou, então paguei. Pagou, não pagou? Aí veio o gerente, mas o que tá acontecendo aqui? Este cidadão comeu aqui, disse que pagou, não pagou. Pagou, não pagou, disse, pagou. Para! O senhor pagou? Paguei. O senhor pagou, tá pagado. O senhor recebeu, disse, não recebeu. Não recebeu, não tá recebido. Duas contas já para ajustar. O senhor não me volta mais aqui. Veio o terceiro. Mesma mesa. Mesmo garçom. E o cardápio. Escolheu. Prato mais caro, bebida mais cara. Comeu, bebeu. Terminada a refeição, o garçom tá só do lado dele. Ele aqui tomando café. E o garçom olhando. O que que é? Ah, não é nada. Tô só olhando. É que hoje eu não tô com sorte, hein? Dois sujeitos antes do senhor sentaram-se aqui a esta mesma mesa, pediram o prato mais caro, a bebida mais cara, comeram, beberam, não terminaram a refeição, trouxeram-lhes a nota, eles vieram para cima de mim dizer que já pagaram, agora não pagaram nada. E começou aquela discussão, eu paguei, já não pagou, pagou, não pagou, discuta aqui, discuta ali, vem o gerente, o que está acontecendo aqui? Não é que esse cidadão disse que pagou, o senhor pagou, não pagou, não pagou, pagou, não pagou, disse, pagou, pagou. É, meu amigo, peraí, eu não tenho nada com isso, eu estou aqui esperando meu troco. Banda B, Rádio Alegria.